Aí teve dendê, quando tá numa quantidade dessa, é água bastante que tem, ó. A nascente vem minando, minando, aqui tá mais a nascente. Olha o barulho da água aí, ó. Olha o som da água. Que é bonito, né? Olha aí. Que coisa linda, que riacho maravilhoso. E aí vai abastecer aos pouquinhos, pouquinho. Vai para quê? Pro Rio Piauí, é? Olha. Legal. Nascente de nascente em nascente, de grão em grão, diz que a galinha chupa papo, né? De nascente em nascente, um riacho, de um riacho a um riachão, né? Até o mar. Coisa boa. Ai, coisa linda. Aqui, ó, gente, ó. Esse seu Cícero tá me mostrando uma riqueza milenar aí, ó. E eu só vim conhecer de perto porque. E entender o que é isso, que eu não conhecia. Aqui é o papiro, né, seu Cícero? Olha só. Entrei aqui na água para ver de perto e tirar uma dessa para mostrar para pessoas que não conhecem o papiro. Aí tem uma marca aqui, ó, que parecendo que passou uma sucuri aqui. Mas o Cícero falou que não precisa ter medo não, que pode ter sido uma capivara. Menos mal, né? Porque se fosse uma sucuri, eu caía fora.